Um motociclista de 56 anos, ele morreu depois de bater na traseira de um carro na Avenida Tancredo Neves, no bairro Aparecido do Norte, em Coronel Fabriciano. Olha só a imagem, essa imagem ficou na minha mente ontem, viu? A vítima chegou a ser socorrida e levada para o hospital. A gente contou esse caso aqui ontem no Balanço Geral. Agora a matéria completa aqui, ó, pode balançar. O acidente foi flagrado por uma câmera de monitoramento. Observe quando o veículo branco para e violentamente o motociclista se choca na traseira do carro. A pancada foi tão forte que ele é arremessado para o canteiro central da via. A motorista desce do carro para prestar socorro, enquanto que outras pessoas acionam o corpo de bombeiros. A condutora desse carro, ela parou no semáforo, né, de forma correta para acessar, né, a via contrária. Aí o motociclista, ele não conseguiu imobilizar, né, o seu veículo, né, a tempo e colidiu contra a traseira dessa condutora e sabemos, né, posteriormente que ele veio a óbito. Ainda é possível ver as marcas do acidente. A motorista do veículo contou à polícia que seguia no sentido Ipatinga, Coronel Fabriciano, e quando neste trecho parou no sinal vermelho para depois acessar aquela rua. A motorista disse que depois ouviu o barulho da motocicleta colidindo na traseira do veículo dela. O motociclista, de 56 anos, foi encaminhado a um hospital, mas não resistiu e morreu. Paulo César da Silva foi socorrido pelo Corpo de Bombeiros a um hospital de Coronel Fabriciano. No trajeto, ele sofreu uma parada cardiorrespiratória. No hospital, foram feitas novas tentativas de reanimação, mas a vítima não respondeu aos procedimentos. A moto é um veículo aí de baixo custo, né? Acessível a todos. E a segurança dela, né? Além do capacete, né, e alguns equipamentos aí como cotoveleira, né, e joelheira, que não são obrigatórios, podem minimizar, mas não é o suficiente. Né? O corpo da pessoa em motocicleta, ele é muito exposto, né, às forças mecânicas aí em um sinistro de trânsito. É um equipamento extremamente vulnerável, né? Numa rodovia ou no centro da cidade, ou na área rural, né? É a motocicleta, olha só. Gente, que tristeza, né, pessoa? E parece que bate a cabeça no carro, né, DS? E depois, olha só, parece que bate ali a cabeça no carro, olha. E depois também na guia, né? Chamado meio fio. Meu Deus.